O 30º aniversário de elevação de Vila Nova de Famalicão à cidade terminou com um concerto de Tony Carreira no dia 10 de julho no Parque da Devesa. Foram milhares os que quiseram assistir ao concerto do cantor de sonhos. Olha, vamos ter o início de uma tour de estrada que eu aprecio particularmente e é um prazer voltar a Famalicão e esta parceria com a marca Continente tem sido nestes últimos 6 anos uma ótima parceria porque tem artisticamente levado a fazer coisas muito, muito bonitas, portanto sou um artista feliz. António, sempre que tu cantas há sempre uma enchente, há sempre grande público, daí o nome sempre para esta tour. O nome sempre tem a ver com o último disco e, claro, nesta tour também, porque é sempre o sonho continua, sempre, isso parece um slogan comunista, mas não é, a luta continua, sempre porque igual a mim próprio, sempre fiel àquilo que eu acredito, à minha paixão, aos sonhos, a tudo, portanto, é sempre na estrada, portanto, tem realmente muito a ver comigo e acho que é um nome de tour e de disco, já vem do disco, muito bem encontrado e corresponde àquilo que eu sou. O disco vai fazer parte do concerto, mas com certeza que vais revisitar outras músicas, os grandes sucessos da tua carreira. Ah, obrigatoriamente, é obrigatório e obrigatório não no sentido, no primeiro sentido da palavra, obrigatório porque faz parte da minha vida, faz parte das canções que as pessoas levaram a serem os sucessos que foram e é obrigatório nesse sentido recordar canções como a minha guitarra, como os Sonhos de Mim e outras que infelizmente não dá porque felizmente os sucessos são muitos e não dá para as cantar todas, o que é uma seleção difícil, mas ao mesmo tempo é muito bom ter essa dificuldade. Não acho que eu pareço estar melhor.
Stop!